Oi meninas, tudo bem com vocês? Bom, eu vim aqui gravar pra vocês, meninas, mais um vídeo. Com a mesma roupa, a mesma cara. Porque como eu falei com vocês, eu vou gravar uma sequência de vídeo pra mim ir soltando durante a semana, meninas. Ou quando puder. Pra quem chegou agora, eu sou Júnior, estou nos preparativos do aniversário do meu filho, Rian. Ele vai fazer 3 aninhos dia 20 agora, dia 19, meninas. A festinha vai ser agora dia 20. Hoje é sábado e falta uma semana pra festinha dele. Eu comprei algumas, comprei os doces, menina, e eu vim mostrar pra vocês, que eu já vou começar a rechear os personalizados. Eu não vou saber falar o preço pra vocês, menina, porque eu perdi a notinha. Então, o que eu lembrar o preço, eu mostro pra vocês. O que eu não lembrar, eu comprei esse mega bowl aqui, ó. Eu acho que é chiclete, meninos. Vem sortido, cereja, laranja. É chiclete de bola. Aí ele vem 80 unidades. Esse aqui, menino, foi R$ 5,99. Eu lembro que tava na promoção. Eu comprei um pacote. Comprei esse pacotinho aqui de Piperpé, na cor preta. Foi R$ 6,49. Comprei também, meninas. Comprei dois, o outro deve estar por aqui. Pacote dessa bala. Erro lá. Foi R$ 2,99. Tava na promoção também. Acho que ela veio 50 balas, meninas. Comprei essa caixinha de bombom sortidos. Da Bel. Esse aqui foi R$ 3,59. Esse que eu comprei no supermercado. Comprei, meninas. Esse do creme. Esse aqui foi R$ 7,50, R$ 7,49. Ele vem 18 unidades, meninas. Achei que vinha mais, eu nem vi na hora. Aí eu comprei esse aqui de sabão napolitano. Aquele que vem três sabores. Comprei uma caixa dessa, desse bolinho aqui, baldu. Tô pensando, meninas, eu podia ter pegado duas, mas na hora eu nem lembrei. Eu queria colocar na lembrancinha das crianças, no baldinho, mas só que comprei só essa mesmo. Foi R$ 7,90. E ela vem com 12 unidades. Acho que é isso, meninas. Contém 15 unidades. Qualquer coisa, meninas, eu compro ele separado, tem que era os 20. Vou ver onde que eu vou colocar ainda. Comprei esse chiclete aqui, ó. Esse aqui foi R$ 3,99. Voltei, meninas. E comprei também, meninas, esse aqui, ó. Ele foi R$ 4,99 da Patrulha Canina. Vem 50 unidades. Tá aberto, que o Rian viu. E tive que tirar e colocar na sacolinha pra ele brincar com a caixa. Comprei esse pirulito aqui, ó. Esse pirulitinho aqui. Vem 50 unidades. Esse aqui eu paguei R$ 3,99. Comprei um pacote de marshmallow da. Esse aqui foi R$ 4, estava na promoção. Ele é recheado, meninas, esse aqui. Aí eu comprei um azul. Eu comprei um azul e um verde, meninas. O outro deve estar por aqui. Aí eu comprei um azul verde. Porque não tinha outras cores, então achei que ia combinar assim. Comprei esse aqui também, pastilha, que vira chiclete. Cheiro muito bom. Aí eu comprei ele no verdinho, né? Como a maioria das coisas da festa é verde, vou ver onde que eu vou usar. Foi R$ 7. Acho que vem 50 também, meninos.
Comprei esse suspiro, foi R$2,99. Aí o suspiro eu comprei dois pacotes. Comprei esse amendoim aqui, menina, foi R$7. Aí eu comprei dois pacotes também. Eu tô pensando em colocar no centro de mesa, meninas. Eu vou ver. Se der, eu coloco. Depois eu mostro o centro de mesa pra vocês vão entender. Aí eu comprei essa outra bala aqui, ó. Essa aqui também foi... Essa aqui foi R$3,99 de iogurte. Mais um pacote daquela da Irlã. Então, no caso, foi dois desses. Comprei geladinho. Esse aqui eu não lembro o preço, meninas, que minha irmã tava comigo, foi ela que pegou. Mini geladinho. Esse aqui também eu comprei de 1 quilo. Não lembro o preço. Comprei esse verde aqui, ó, pra mim colocar nas latinhas. Eu vou ver onde que eu vou colocar eles. Esse aqui foi R$7. É chocolate quente. Comprei esse bombom. Esse aqui foi R$8, menina. Não sei se ele é bom, não, mas... Tava num preço bom e... Eu comprei. Nunca tinha comprado ele. Comprei essas bananadas aqui, ó. Essa bananada foi R$6. Vem 50 também. O outro marshmallow. Aí eu comprei verde. Comprei um pacote de bala de coco. Que eu vou enrolar pra colocar no centro de mesa. Até que eu esqueci de comprar minas. O papelzinho pra enrolar. Eu tenho que voltar lá pra comprar. Aí comprei esse pirulitinho aqui também de coração, colorido. Foi R$3. Essa bala aqui, ó. Tô usando. Foi R$5. Bala de coco. Eu comprei só um pacote. Aí eu comprei essa bala aqui também. Foi R$3 da Irlanda. Tava na promoção. Essa aqui é de doce de leite. E comprei uma barra de chocolate. Eu comprei só uma, meninas, que eu vou fazer só um chocolate mesmo pra me colocar nas lembrancinhas das crianças. Não vou fazer muita coisa, não. Então, eu acho que foram isso. Os doces que eu comprei. Ah, tá. Pera aí. Voltei, meninas. E comprei esse pacote de pipoca. Esse aqui foi R$10. Eles são 10 gramas. Aquele bem pequenininho, meninas. Vem 50 unidades. Acho que é muita pipoca, mas nós vamos arrumar um lugar pra colocar. Bom, meninas, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não deixe de curtir. E como eu falei que vocês são poucas coisas, não comprei muito doce. Mas eu espero que dê pra colocar em todas as caixinhas que eu fiz. Um grande beijo. Espero que vocês gostem. E até a próxima.